Pessoal, galera do Paparazziando, Anitta saindo agora, acabou de votar nas eleições 2022 para presidente. Anitta saindo agora. E aí, Anitta, tudo bem? Ali, Anitta. Aqui. Obrigado, hein? Obrigada, tchau. Nada, obrigado. Tchau, tchau. Beijo. Olha, galera. Anitta indo embora agora. Valeu. Acabou de votar aqui. Colégio Eleitoral na Barra da Tijuca. Depois quer falar pelo Instagram? Olha, galera. Se inscreve no canal. Melhor paparazzo do YouTube. Vem comigo. Fui!